everybody? Tudo bem com vocês? Então, cá estamos eu, né? Porque o resto do pessoal ainda não tá comigo. Estamos indo, pegando a van agora pra ir para Navegantes, para pegar o voo para São Paulo, para pegar o voo de São Paulo pro Fort Lauderdale, que a gente desce em Fort Lauderdale. Então, hoje começaremos nossas vlogs de Orlando e eu vou mostrando pra vocês. Quem vai ficar com saudade de mim? Quem? Quem são os dois? Vai ficar com saudade de mim. Todo mundo vai ficar com saudade. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Olá! Olá! Chegamos aqui em Fort Lauderdale. Já passamos na migração. Estamos aqui com as malas. Depois eu mostro pra vocês também as malas. Um pouquinho as malas, né? Eu vou mostrar a minha primeira. A minha já tá abertinha, mas sacola. Ah, vou mostrar todas as que é bem. Tá lá no água aqui, ó. Tá, preciso mostrar. Mostra só a tua malinha, não precisa mostrar tudo aqui dentro. Mostra só. Ó, essa é a malinha do Enzo. É dos brinquedos. 6 anos. É. E agora a gente tá esperando o meu irmão, que ele foi pegar, só fazer o... aqui lá, sei lá como é que fala, um processo lá pra pegar o carro. E daí depois eu mostro pra vocês o carro que ele pegou. Dá beijo. Decidi falar pra vocês que não era o negocinho dos carros, aquele trequinho lá, com foca, fica do lado do aeroporto, tá do lado, eu acho, né? Pega um, sai do aeroporto, pega um ônibusinho e daí vem pra cá. Que daí aqui que tem a Hertz e tem mais algumas. O ano passado a gente pegou pela 60, a 60 tu tem que vir até aqui e daí esperava pra eles te levarem até o pátio dos carros deles. Que no caso não é aqui dentro do aeroporto. Então agora a gente segue aqui esperando e daí depois eu mostro o carro pra vocês. Este é o carro, é uma Grand Caravan, fala certo agora, porque da primeira vez eu falei Grand Caravan, sou muito esperta. E agora a gente parou aqui neste local para tomar café, daí eu vou mostrar pra vocês depois. Me suco. Laranja. Eu peguei aqui no Earl of Sandwich. Esse sanduíche aqui é de presunto queijo e um suco. Foi R$2,79 o suco e R$7,99 o sanduíche. E com a taxa deu R$11,48. Agora eu vou comer. Vou comer. Né? Slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. Hello. Chegamos aqui no complexo da Disney e nós vamos ficar hospedados no All Star Movies. A gente já fez o check-in. Não mostrei muito ali dentro porque a gente estava apresentando só nas coisas ali, mas quando a gente vier jantar eu mostro. E agora nós vamos lá ver como é o nosso quarto. Então vamos. Hello, chegamos faz pouco do outlet depois do The Crosslands. Vamos lá no outlet, dar uma olhada. Não filmei nada pra vocês porque foi corrido. Tô super cansada. E vou mostrar as compras que fizemos lá. Que eu vou mostrando em cada dia. Eu vou mostrando as compras que eu fiz no dia, no caso. Pra não fazer daí o vídeo de compras no final da viagem. Que daí eu consigo falar o preço certinho e tal. Daí agora eu vou mostrar pra vocês então o que eu comprei hoje. Começando pela Guess. Comprei esta mochila que tem de detalhe aqui. Ela foi
R$59,99. Na Leves comprei duas camisetas que estavam, acho que é uma promoção que sempre tem, que é duas camisetas por $30. Então eu comprei essas duas. Todos os valores que eu tô falando estão sem a taxa, no caso. Essa aqui e esta outra aqui. As duas foram $30. Aí a taxa é mais 6,5% ou 7%, depende do lugar. Na Nike, eu comprei um tênis e um moletom. Comprei este tênis aqui. Foi R$89,99. E este moletom básico, preto, escrito Nike, foi R$39,97. Na Marshalls, comprei essa bolsa Steve Madden, pequenininha, R$19,99. Comprei um secador de cabelo, que eu não trouxe o meu. E daí esse aqui pequenininho. Ele tem 1200 watts. E foi R$14,99, da Conair. Comprei também esse kit branquinho aqui com 3 meias da Adidas. Foi R$5,99. Uma esponjinha da Real Techniques por R$2,99. E essa escova de cabelo aqui, ó, Wet Brush Pro, por R$5,99. E também comprei umas coisinhas de Max Forever. É este casaco da Forever, do Mickey. Que lindo. Olha as costas dele. Maravilhoso. Foi R$32,90. Comprei também esponjinha. Esponjinha, não, esponjona de banho. R$1,90. Foi. Ela é bem pesada. Comprei este shortinho de pijama. Tinha de pijama aqui. Bem a cara da Victoria's Secret. Foi R$7,90. Uma camisa. Essa camisa aqui, que ela é branca com amarelo queimado, parece. Foi R$15,90. Esse croppedzinho amarelo queimado também. Este aqui, que foi R$7,90. Esse outro croppedzinho preto, que foi R$9,90. E comprei dois óculos. Este redondinho aqui, R$7,90 foi esse. E esse aqui não tem preço, mas creio que foi cinco e pouco. Tem a notinha ali, acho que foi R$5,50. E é isso, as comprinhas que eu fiz hoje. Amanhã é dia de Epcot, então amanhã eu vou fazer pra vocês nesse dia lá. E eu espero muito que vocês gostem e interajam comigo, falando o que vocês querem que eu mostre e tal. E se possível eu mostrarei. Hoje não deu mesmo, porque eu tava muito, muito, muito cansada. E tinha coisas que eu tinha que comprar pra utilizar aqui que eu não trouxe. E daí a gente tava correndo atrás. Também comprei dois, um shampoo e um condicionador. Vou deixar uma fotinha aqui, que é o micelar. Eu já testei, foi o que eu usei hoje e eu já tô amando. Mas depois eu conto melhor pra vocês sobre ele no final da viagem, quem sabe. Então é isso. Esperando que vocês tenham gostado desse vlog. Até amanhã. Tchau. Down for the long run now. Red Corvette and my drop top down.